o Douglas do Aguinaldo da MAP pra começar a disputa final. O portão agroforte do Aguinaldo da MAP. No clock ele manda pra fora, mandou pra fora. Começou a final, começou! É Trevor! Rodando o touro, voltando, não deu! Escapa e desce! Luciano de Oliveira. A parte do Aguinaldo da MAP, judiação, mas ele não consegue os oito, Henrique. É, e o Traber entrou na décima colocação e na décima não vai permanecer. Tinha chance de ganhar o Rodelino na contramão dele, ele atrasou. Volta pra mim lá, Ferrari, ele atrasou ali, ó. Quando entrou na contramão dele, ele atrasou o movimento do braço. Ele tinha que entrar antes que o Toro, pode soltar normal agora aí, ó. Toro dá dois pulos, entra girando pra direita, segura com a mão esquerda, atrasou o movimento, aí não tem pra ninguém. Parabéns ao plantel do Aguinaldo da MAP, é curral de elite na área. Só descer! O que eu faço agora? Eu quero assim no lar, é liberadouro, é humorista, terrorista, é touro da moeda do Marcão de Espanha de Quimora. Olha, Luciano, tá aí o touro que apresentou-se esse ano na final do Odem Touros Internacional em Barretos. Touro terrorista da 2M veio na conta mão de Everton Natan, esse cowboy que tá embalado. Semana passada foi campeão da etapa de Estiva Gerbe, São Paulo. Esse ano vai ser o rodeio de Louisiana. Mas antes dos 8 segundos ele vai ao solo, sem nota. Dando fora pra te ver entrando na minha vida uma. Manda as alegrias. São 4 noites e fortes emoções. Abrindo a porteira pra ele com o Paulo Vitor, vai com o João João. É todo noivado da Polaco de Ouro. Parada bonita. Dando dos 8 segundos, você pode pular fora. Luciano de Oliveira. Esse é o noivado que ninguém quer nessa vida de hoje, Moraes. Parada bonita. Dentro dos 8 segundos vai ser avaliado. É, e o João Paulo fez a parte dele com essa parada. Automaticamente ele vai assumir a liderança do rodeio. É o plantel da Polaco de Ouro, touro noiado, girando dos dois lados. Cadenciou bem durante 8 segundos. O atual campeão da Facim de Jales. Manda abraço a todos os meus amigos lá de Jales. 11 a 14 de abril. A Facim 2019 aguardando. Abrindo a porteira pro Mineiro. É Gold. Olha aí, uma linda apresentação. Bate palmas pro Fernando Sabino Popular. Luciano de Oliveira. Quem gostou, o pagamento tem que chegar. Uma salva de palmas ao Mineiro Fernando de São Sebastião do Pontal. Olha, e o meu compadre Fernando Ima Sabino montou demais. Toda vez que vem na esquerda, falou, volta na direita. Na direita ele buscou total domínio da situação. Tô no gold do plantel da Vilelas. A boiada de Carneirinho, Minas Gerais. É a final em Ouro Oeste. Que passada perfeita. Aguardando nota, julgamento. Donizete Ferreira e Leonardo Camargo. Ele é o novo líder. 87 pontos. Ouro Oeste. Abrindo a porteira pra ele de Pilar do Sul. Lutou no campo de um rodando na canhota. Uma linda apresentação. Boiada do Paulo Emílio. Cê pode pular fora, menina. Luciano de Oliveira. Parece até fácil montar em touros, vendo um estilo caprichoso desse de montaria. É, e o aluno do tricampeão mundial, Silvano Alves, mostra pro Silver lá nos Estados Unidos e toda semana acompanha as nossas sinais no nosso canal do YouTube da equipe Rosendo Oficial, que tá montando, tá focado, tá com 20 anos de idade, criou juízo e agora mostra que vai levar o nome de Pilar mais alto nos grandes do país, nas grandes etapas da Copa Hangler Rosetta, aguardando nota, boa carreira! Só descer! Agora a chave sentou, você tem que mandar! Mandou pra fora, é Sebastião Moreira, sucessor, sucessor! Quebra a bola! Escapou e desceu! Luciano de Oliveira! É máquina de pulos do curral do Vilelas! Rafael Gustavo Zaú Vilela e a BX Eventos lá de Jales trazendo uma super boiada, uma das boiadas de destaques do Curral de Elite. Vamos estar juntos a partir de quarta-feira na Expo Pérola no Paraná. Mauro Black, esse Nelore é nervoso. E como diria o Redão, quem gosta de Nelore é vaca de leite. Deus me livre, Bastião! Mandou pra fora, começou o trabalho no Tigreiro, Tigreiro, Tigreiro. É Tigreiro do Paulo Emílio. Não deu
Henrique Moraes. E o Luciano não deu pra ele na grande final, mas olha, o Edson Tritica fez uma semana impecável. Ontem ele fez a maior da noite, mas na final tomou com uma pedreira da Academia de Pulos Paulo Emílio. A boiada tricampeã do Curral de Elite. A melhor boiada de Barretos do ano de 2018. Fazer o que é, não? Hoje não deu. Manda um abraço especial a meu grande amigo Agro, a da distribuidora Populina. Eu não vou aceitar. Abriu! Abriu a porteira pro Antoniano, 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 sou campeão do escadolim. Olha que linda apresentação! Quem gostou, bate palmas. Quem tá gostando, dá um grito, se apropular. Narrando, Luciano de Oliveira. Antonião Gonçalves, São de Peão, a dupla perfeita para esta grande final, Moraes. É o São de Peão, a moda sucesso, meus amigos Léo e Rafael. É o touro que leva o nome da moda, é o plantel da Genética Escadolim. Odinel Gonçalves é o cowboy com 100% de aproveitamento. Falou em todos os touros. Aproveitou na grande final. Tá aí o campeão de Paranapuã, Santa Bertina. Campeão de Nuporanga. Valeu, Pará! Aguardando nota! Somos o campeão da festa de Ouro Oeste. Abrindo a porteira pro Daniel, vai Goiano. É no criminoso. A entrada do Marcão de Esmaia. Uma linda apresentação dos oito por pular. Narrando, Luciano de Oliveira. Daniel Goiano Batista de Lima. Que linda apresentação, hein, Kiki? É, tá aí o Goiano que eu, como eu sempre venho falando, marque esse nome, Daniel Batista. O campeonato que mais revela talentos para o Brasil e para o mundo apresenta mais uma joia rara. Em breve, esse cowboy está brilhando nos Estados Unidos, mas por enquanto vem mostrando a capacidade dele dentro do rodeio brasileiro. Um dos maiores nomes da atualidade do campeonato. A maior nota de toda a semana. Pode aplaudir, Ouro Oeste. 90 pontos! Tá preparando mais um meninão de camisa preta. A última da final, manda pra fora, você tem que parar! Você tem que parar! Dilema! Ouro do Marco Desmaia! Judação em Kiki Moraes, ele não atinge os 8 segundos. Olha, ele tinha total condições de ser campeão da festa. Mas hoje o dilema saiu do jeito diferente. Normalmente, ó, é dois pulos e vem na direita. Hoje ele abriu um pouco da roda e tirou com a voz de guarda aberta, melhor. Esticou o braço dele, puxou o corpo dele de lado. Infelizmente, não é avaliado.